Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês hoje um vídeo aí falando sobre a atualização que já vai vir aí no Crossfire, essa pistola que vai chegar aí no MNDGP. Enfim, vai chegar pra gente uma pistola de MNDGP. E sinceramente achei muito da hora essa pistola, o nome dela é COP357 Derringer. Ela é muito rápida, só que ela só tem 4 balas, mas o dano dela é bem alto, eu achei bem alto. Na cabeça ela já tira 100, no peito ela com 2 tiros você mata no peito, pode ver aí no vídeo, ó. No peito com 2 tiros ela mata, na mão ela com 3 tiros mata, com 2 tiros mata, e no pé com 3 tiros ela mata. Ela tem um dano bem alto para essa pistola, para ser uma pistola. Eu gostei bastante, achei muito legal aí, tava faltando realmente uma pistola de MNDGP. Ela varada, ela perde muito dano, o dano dela fica bem baixo, você pode ver aí no vídeo. Já queria agradecer aqui ao Real Game Massacre que me liberou esse vídeo aí. Pra eu estar trazendo aí pra vocês, tá comentando pra vocês. E essa atualização é agora, a primeira atualização de janeiro, que vai chegar aí logo em breve, acredito que próxima semana. E é isso aí que eu queria trazer. Eu vou falar de outras armas da atualização nos próximos vídeos, mas é nóis. Já espalha pros teus amigos aí essa arma que vai chegar aí. Vamos ganhar essa arma aí, hein? Mais uma arma de MN pra nossa bag aí, pro nosso baú, beleza? É nóis, tamo junto, espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar o teu like. E se você gostou muito do vídeo, compartilha com um amigo teu, beleza? Valeu, tamo junto, fui! Mas temos uma novidade, pra quem gosta de Mercado Negro de GP. Finalmente, hein, pessoal? Finalmente, demorou, demora, mas chega. E vem aí o COP357 Derringer. É uma pistola de 4 canos. Sabe aquelas pistolas de bolso? Sim. É por isso que é o nome Derringer. Derringer é um estilo de arma, uma arma pequena, e essa pistola tem 4 canos.